tá sossegada. Pra quem tá aqui, Salve, menosada. Tamo indo fazer a entrega do sorteio do Júnior. Tamo junto. De noção pesada, tá ele, a esposa dele tá ali também. E, mano, viemos de V8, fi. Se liga, puxando a carretinha, o som tá ali dentro. A média tá muito boa, né? O carro bem econômico, né, Júnior? 6 km por litro. Vindo com um pezinho de bailarina, muito tranquilo. Mano, você tá doido. Mas o tanto que o carro puxa também não tem nem condição. Vou mostrar o som pra vocês aí que ele sorteou. É, rapaziada, caixinha zero, ó, 2 reais de 800, 4,405. Os modos aqui, né, Júnior? Top demais. Depois nós vamos mostrar pra vocês tocando aí. Ficou muito top o som, velho. Galera, acabamos de chegar, estamos guardando aqui a carretinha com o carro. Pode vir, pode vir. Mas vai ter que jogar ele mais pro canto. Olha o barulho do bicho, você acredita? Sinistro, viu? Vamos engatar ela aqui pra deixar ele bem prensado aqui na parede pra ninguém mexer. Aí, rapaziada, estamos saindo aqui agora. Vamos entregar o som pra ganhadora. A gente ocupa 2 vagas. Tem jeito não. Olha a Naves. Vai tomar. Que doideira, viu? Assustei. Caralho, levei um susto. Tá tomando V8, filho. Lindos, pai. Galera, acabamos de chegar aqui na casa ganhadora. Vou colocar uma carretinha ali dentro. Vou mostrar pra vocês aí o som. Provavelmente vai dar pra gente ligar um pouquinho ali pra vocês verem o som tocando, mano. Som maladeza, viu, menor? Vamos tirar tudo Vai aqui. tomando aí, filho. Do jeito. Veio tudo certo. Vou botar pra tocar daqui a pouquinho, rapaziada, pra vocês verem aí. Tudo novinho, olha. Zero. Nossa, não vai trabalhar. Mas ele comentou mais que eu. Ó, teve alguém que me bloqueou. Todo dia eu comentava, só tô tendo bloqueado há 5 dias. 5 dias. Aí ele comentou mais. Ele comentou mais que eu. Só como ele trabalha de Uber, ele trabalha à noite, eu não durmo. Essa caixa, porque assim, como tem rádio, Aí eu pedi o pau comentando. Você comentava madrugada. ficar mais de uma semana a bateria. É, pra ganhar tem que ser assim. Quando me desbloqueou, já faltava 2 dias pra só. pode admitir, falar que não Essa câmera aí, eu vou deixar só aumentar vocês mesmo. Ai, caralho. Vou deixar ela gravar ali, viu? Vou levar lá em Minas. Vou lá pra Minas? Partiu São Francisco. Vamos lá mais, velho. Sortudo. Isso aqui já tá com limite, já tá regular. Vamos ver se o trem tá bom mesmo. Bota pra moer aí pra ver se treina as paredes. Então, Aí vai acionar aqui. Rapidão, vai mandar demorar. desse jeitinho. Você vai ver que ele vai acionar. cadê o tan, tan, tan? Ó o beat bonito, vai. Hoje. Exato. Só pra ele ver, agora não pode começar mais não. Na hora que você já fez a peça. Ali foi até o... Você viu, foi até o 40 e o limite aciona. Então só pra vocês terem noção, tipo assim, Toca muito fica bom, alto. velho. Fala aí que o som dele é bom. É, isso vai ter que aguentar agora, tá? É meu? Você viu que você ganhou, né? Problema. Estamos dando uma passeada aqui agora, rapaziada. Entregamos a caixa ontem. Estamos conhecendo o tal do Brasília. Os caras ficou robô na porta. E aí, isso.
só vê na TV, né? Galera, partiu BH, né não, Júnior? Vambora. O marido do Júnior tá ali, já fiquei mais difícil de filmar. Bora pra casa. 717 km agora. Cheio de radar, mano. Mas vambora. Só reto, daqui lá. 3 horas agora, hein? 3 horas da tarde. Vamos ver que hora a gente vai chegar lá, hein? Vai ter espaço. Glória a Deus, filho. Estamos chegando em BH aqui. Não é não, Júnior? Chegamos. Graças a às 3 da manhã. 15 para 6 da manhã estamos chegando. Saímos de lá às 6 horas da tarde. Graças a Deus estamos chegando aí. Inteirão, Mercedona tá aí. Galera, chegamos, graças a Deus. A gente falou que tava saindo 3 horas da tarde, mas acabou que o Clebinho ligou pra gente. Ele tava dormindo, mano, que ele tinha chegado de uma resenha cedão, aí ele ligou pra gente, a gente voltou pra lá, já tinha rodado 70 km. Então assim, a gente voltou pra lá, conversou, gravou um monte de vídeo, foi muito da hora. E acabou que a gente saiu de lá às 6 horas da tarde pra voltar pra BH, por isso que a gente chegou aqui de madrugada. Chegamos aqui, já eram umas 3 e pouquinha, mas assim, o rolê foi muito da hora, o rolê com o Juniorson, cara, extremamente gente boa. E detalhe, o Juniorson me ligou, era 1h30 da manhã, na quinta-feira, pra gente viajar pra Brasília, falando que ia sair 4 horas da manhã, velho. Então, assim, eu acordei com a ligação dele, bora pra Brasília? Bora, tô fazendo nada, tô dormindo. E fomos, mano, foi muito louco. O Clebinho, mano, recebeu a gente muito da hora na casa dele, a gente foi na deboche. Então, assim, esse é o primeiro vídeo do rolê de Brasília. Se você quiser acompanhar, mano, inscreve aí e deixa o like, porque hoje eu vou postar o vídeo da entrega do som, amanhã e depois eu vou postar o vídeo da gente indo lá na deboche, mostrando o som deles tocando, só sonzeira top, só navega top, como diz o Clebinho. Fomos na casa do Clebinho, mano. Gravei um videozão com ele, vou mostrar pra vocês aqui todos os carros dele, mano. Muito top. Então se inscreve aí pra você não perder nenhuma novidade. E o conteúdo tá cada vez melhor, demorou? Tamo junto, até o próximo vídeo. E é nóis, filho.